sou Roberto Flor, funcionário público, e eu queria saber como eu faço para receber a certidão de quitação eleitoral. A certidão de quitação eleitoral é um documento oficial do TSE, atestando, né, afirmando que o eleitor está em dia com suas obrigações. Esse documento pode ser conseguido facilmente no site, pela internet do TSE. Meu nome é Tamarim Ferreira, aposentada. Eu queria saber o que é e-quitação. É uma forma digital de você portar o título eleitoral sem ter o documento físico, né? Você vai no site do TSE, você baixa o seu título no seu aparelho celular e é como se fosse um documento digital. Você tem aqui dentro do seu aparelho celular o documento e ele você pode ser mostrado no dia das eleições. Né? É preciso você ter um documento oficial com foto. E o e-título serve também para a identificação do seu local de votação. É o título não impresso, é o título digital.